بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين أزكى صلاة وأتم تسليم وبعد شمات زرما وزرما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته depois de termos planado o hadith relacionado à aproximação a Allah subhanahu wa ta'ala através de atos facultativos وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه continuamente o meu servo vai se aproximando a mim através de atos facultativos até que ele se torna querido diante de mim. Falamos do sunnah, falamos do sunnah também antes de Jumu'ah, depois de Jumu'ah, o sunnah mu'akkada. Hoje vamos abordar uma outra questão, um outro salat facultativo que o profeta sallallahu alaihi wasallam também mencionou de ter muita relevância. Quando nós falamos de salatos facultativos, nós temos que saber que estes salatos nos beneficiam. Há vários tipos de salatos facultativos, para além dos sunnah que nós mencionamos, há facultativo nafil. É facultativo e não faz parte daqueles sunnahs mu'akkada. Aqueles sunnahs foram muito enfatizados pelo profeta sallallahu alaihi wasallam. Por exemplo, tahiyyat al-wudu, a passagem de Bilal radiyallahu anhu, aquela passagem que todos nós conhecemos e muito ouvimos narrações do género, que até certo ponto deixou-nos incentivado para seguir o mesmo exemplo. O profeta sallallahu alaihi wasallam, quando ascendeu, né, aos céus, alguns mencionam que isso foi no Mi'raj, outros mencionam foi no sonho do profeta sallallahu alaihi wasallam, em que o profeta sallallahu alaihi wasallam, na manhã seguinte, ele perguntou a Bilal radiyallahu anhu: "Oh Bilal, qual é a ação que tu praticas que fez com que eu deparasse com a situação que deparei no paraíso?" Ele perguntou: "Qual é essa situação?" Ele disse: "Eu ouvi os teus passos à minha frente no Jannah." Não é? Ouvi teus passos à minha frente no Jannah. Então, qual é esta ação, oh Bilal? Então, Bilal radiyallahu anhu respondeu que não tem nenhuma ação que eu faço, senão a coisa que eu me lembro é que sempre que eu faço wudu, eu juntamente faço dois rakats tahiyyat al-wudu. Faço tahiyyat al-wudu, dois rakats após efetuar wudu, então provavelmente seja esta ação que eu faço com alguma constância. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: provavelmente seja este motivo, esta ação que fez com que eu escutasse os seus passos à minha frente no Jannah. Falando aqui do salat facultativo, tahiyyat al-wudu não é obrigatório, é uma ação facultativa. Bilal radiyallahu anhu, sempre que efetuasse o wudu, sempre que ele efetuasse o wudu, obviamente, ele fazia os seus rakats facultativos, que é tahiyyat al-wudu, que era a prática aqui de Bilal radiyallahu anhu. Dentro dos sunnahs que nós podemos mencionar ainda nesta sequência ou por outra, dentro dos salatos facultativos que nós podemos mencionar, hoje vamos falar acerca do salat al-duha ou do salat ishraq. Salat al-duha ou salat al-ishraq é o salat que o profeta sallallahu alaihi wasallam também mencionou, e há muita recompensa relacionada a este salat. Os alimos divergem quanto ao hukm deste salat. Uns dizem que a regra deste salat é sunnah mu'akkada, pela constância do profeta sallallahu alaihi wasallam, enquanto outros dizem salat al-duha ou salat al-ishraq era mustahab, era uma prática aconselhada, obviamente, pelo profeta sallallahu alaihi wasallam, e incentiva-nos, obviamente, a praticarmos, a seguirmos o exemplo do nosso querido e nobre mensageiro sallallahu alaihi wasallam. O que é que significa salat al-duha, salat al-ishraq? Duha significa brilho matinal. O brilho matinal, ishraq, salat al-ishraq, chama-se ishraq pelo nascimento do sol e o brilho que o sol faz. Ele brilha, não é, sobre todas as coisas, por isso chama-se salat al-ishraq, não é, a hora em que o sol já nasceu e está a levantar-se, onde brilha sobre todas as coisas, não é? Ishraq, ashraqa, ala kulli shay. Ele brilhou sobre todas as coisas. Salat al-duha, o brilho matinal, também como os ulama mencionam. Nós vamos encontrar a recomendação do profeta sallallahu alaihi wasallam, conforme a narração que encontra-se no Bukhari do Muslim, na autoria de Abu Huraira radiyallahu an. Ele diz, profeta Abu Huraira radiyallahu an diz: "Awsani khalili bi thalathin la ad'ahunna hatta amut." O meu amado, o meu querido, aconselhou-me
a fazer três coisas e eu não irei abandonar essas três coisas até a minha morte. Não irei abandonar essas três coisas até a minha morte. Quais são essas três coisas? Sawm thalathat ayyam min kulli shahr. Aquilo que chamamos de ayyamul bayd. Jejuar três dias em cada mês. Em cada mês jejuar três dias. Quais são esses três dias? Para além do jejum de segunda e quinta, não é o que estamos aqui a referir, não é o que o hadith aqui faz menção. Os três dias que se refere são Ayyamul Bayd, 13 e 14 e 15 de cada mês islâmico. Né? Chama-se Ayyamul Bayd, dias brancos. Portanto, jejuar esses três dias, a recompensa é como se tivesse jejuado o mês inteiro. Então, o profeta, sallallahu alaihi wasallam, aconselhou aqui a Bilal, radiyallahu anhu, a não abandonar essas três práticas. Uma, jejuar três dias a cada mês. O segundo aspecto, o profeta, sallallahu alaihi wasallam, diz: salat duha. O profeta aconselhou a Bilal radiallahu anhu a fazer salat duha, este salat que estamos aqui a mencionar, e o profeta sallam aconselhou a Bilal. E o terceiro aspecto, o naum ala witr, dormir depois de ter feito o witr, o não dormir sem fazer o witr, que nós iremos trazer os pormenores do salat witr, quando deve fazer, quando não deve fazer, que momento deverá fazer o witr, o momento aconselhável. Nós iremos falar acerca disso quando estivermos a detalhar a questão relacionada ao witr. Este é o hadith que foi narrado por Abu Huraira radiallahu anhu. Vamos encontrar outra narração de Abi Darda radiallahu anhu. Ele diz: Ausani Habibi sallallahu alaihi wa sallam bi thalath. O meu querido também aconselhou-me em não abandonar três coisas. La adahunna ma isto, eu não irei abandonar desde que eu esteja vivo. Bisuyami thalathati ayamin min kulli shahr, jejuar três dias por cada mês, salat ad-duha, wa bi an la anama hatta utir. O profeta sallallahu alaihi wasallam aconselhou-me a não dormir sem antes efetuar o salat al-witr. Vamos encontrar ainda a narração da nossa mãe Aisha radiallahu anha, ela dizendo: Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli ad-duha arban wa yazidu ma sha Allah. O profeta sallallahu alaihi wasallam efetuava quatro rakat de salat ad-duha e ele por vezes aumentava o número de rakat quanto ele quisesse. O profeta sallallahu alaihi wasallam fazia isso e nós vamos ver aqui os hadiths onde o profeta sallallahu alaihi wasallam incentivou o sahabi a não abandonar o salat ad-duha. Salat ad-duha é aquele feito logo depois do sol nascer, que uns chamam ishraq, e diferenciam o salat ad-duha do ishraq. Quando for feito na primeira hora, chama-se salat al-ishraq, que é 15 a 20 minutos após o nascimento do sol, faz-se esse salat al-ishraq ou salat al-duha, e chama-se salat al-duha quando for feito, não é, na última hora antes do zawal, ou na hora entre os dois horários, entre a primeira e a última hora, no meio. Portanto, chama-se salat al-duha e há esta recompensa que nós iremos, inshallah, dar continuidade na nossa próxima aula, onde traremos mais pormenores ainda relacionados a este salat, onde o profeta sallallahu alaihi wasallam aconselhou que fosse praticado com alguma constância, conforme as narrações dos sahabis Abu Huraira, Abu Darda, assim como Aisha radiyallahu anha. Jazakumullahu khairah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.